queria dar-te um beijo. Eu queria dar-te uma flor, dar o meu desejo e eu só quero dar-te amor. E vim eu de flor na mão, vou lá fora em jeito louco, para ficar de flor na mão, a murchar a pouco e pouco. Quanto ao beijo, só te digo que não sei quando darei, mas a flor ficou comigo. Murchou ela e eu murchei. Quando é que te verei? Tarda tanto o santo de Deus. Esconder eu já não sei estes sentimentos meus.